E quem veio conferir os lançamentos do inverno de 2006 em São Paulo, na São Paulo Fashion Week, Zélia Duncan, tudo bem? Zélia? Tudo ótimo. Olha, eu venho aqui desde o início, não me lembro de você por aqui. Já veio alguma temporada, Zélia? Primeira vez que eu apareço aqui, é exatamente hoje, nesse momento. Que bacana. E preparaste uma trilha especial para o desfile, né? É a trilha do Zé Pedro, né, que é um amigo querido e um cara que eu admiro. Me convidou para recitar uns versos do Cazuza, o que também não é nenhum sacrifício, é uma honra para mim estar perto dessa obra. Então eu recito alguns versos, canto os pedaços de músicas em cima de bases eletrônicas criadas pelo Zé. Você está falando para um programa de moda, como é que é a moda para você? Como é que você monta seu guarda-roupa, suas produções? É bem-estar, né? Bem-estar. Eu gosto de me sentir bonita, principalmente quando eu vou cantar, é um momento para mim máximo, porque não faz sentido você subir num palco se não estiver se sentindo bem. É, mas na vida eu vou pelo conforto e tenho aprendido ao longo do tempo a admirar coisas de marca, coisas que são de grife. Embora isso não seja absolutamente minha comissão de frente, eu admiro também. Você é muito adepto ao preto ou hoje é uma casualidade? Adoro preto, né? Mas gosto de branco, gosto de cores, tem muitas roupas coloridas, muitos tênis coloridos. Como é que está teu momento atual profissional? Eu tô muito feliz, cara. Eu lancei o pré-posto do Bossa Band, inclusive em Porto Alegre. Foi um show muito bacana no SESI. E tô com ele na estrada. Já ganhei um prêmio com ele ano passado. Lancei o DVD do Eu Me Transformo em Outras. E tô com muitas coisas, muitas atividades pela frente. Tô bem feliz. Como você tá falando pra gauchada, como é que é a receptividade dos teus fãs, teu público lá no SESI? Maravilhosa. A última vez que eu estive em Porto Alegre foi nesse show. Foi o primeiro show do pré-pós que eu fiz, foi em Porto Alegre, e foi pé direito, total. É um público receptivo e atento, o que é para mim muito importante, que as pessoas estejam atentas ao que a gente está dizendo, sem muita distração. Eles param e te ouvem, isso é importante. Obrigado. Valeu.